Buenos dias, família! Eu sou o Leonathan. Eu sou Cíntia Cosmo, Liz Drake. Estamos aqui, gente, em frente à clínica aqui em São Simão. A gente vai fazer o que hoje, meu amor? Vamos descobrir o sexo do Baby 2! Então, simbora com a gente que vamos descobrir o sexo é hoje, papai! E aí, você acha que é o quê? Coloca aqui nos comentários, menino ou menina? Não vale pular logo o vídeo, hein? Comenta agora, menino ou menina? Simbora! Saber quem está vindo aqui na barriguinha da mamãe. Estamos indo aqui em São Simão fazer a ultra. Eita, danada. Estamos 16 semanas e meio. 17, vai 17 já. Filha, você sabia que hoje a gente vai saber o seu irmãozinho, se é irmão ou se é irmã? Ai, meu Deus! Gostosura! Vamos embora, gente! Vamos lá, vamos lá! E aí, mãe, você acha que vai ser o quê? Bem, eu acho que vai ser um menino. Mas, como a gente se engana, né, muitas vezes, pode ser uma menininha, mas o que vier vai ser muito, muito, muito bem-vindo. E você, pai? Eu tô na torcida pra ser um menino, pra um casalzinho, né? Mas depois que eu vi que neta é tão bom, pra mim vai ser esmarizinho. É, eu vou até pronto. Eu me acabo. Aí fica o ano da vida pra tu. Vamos entrar no consultório ali pra ver se vai ser Miguel ou Marquinhos. Estou aqui, né? Estamos aqui esperando a sua. Olha aqui, já tem um, né? Daqui a pouco vai ter mais outro correndo por aí, perambulando, vai dar certo. Ai, gente, muito bem, nossa, tá uma que idade que ela tá, assim? Tipo, 1 ano e 8 meses. Eita, mamãe, vamos ver agora, hein? Felicidade. Ele já aqui olhando. A gente vai ver o bebê ali na televisão. Gente, você coloca. O médico foi entrar, estou com um pouco de medo de chorar, porque sempre que ela vê alguém de branco, ela chora. Aí vai ter que tirar ela da sala, mas vamos torcer pra ela não chorar, pra acompanhar, pra ver o sexo do irmãozinho e a irmãzinha dela. Eu sonhei só com menino. Menino? Menino homem, é. Quando eu tava dela, eu via menina nos meus sonhos. E agora dele eu só tô vendo menino. Não sei se é ele, né? Coração do menino. Olha a cama. Maria tá aí pra sentar, né? O bebezinho tá lá. A lagarrucha dele lá. A espingarda dele lá. Oh, opa! A Maria tem espingarda. Olha a espingardinha. Miguel. Filha, filha, vem cá, filha. Meu irmãozinho! É.
medo. Eu fico na hora que ele fala da espingardinha ali. Cuidado, filha. Agora, vamos lá, vou mexer. Olha ele mexendo, que lindo. Oh, meu Deus. As pernas, tudo. Eu vou ver, tem que encostar. Oi, oi, ali, ó. Ele tá saudável, né? A vovó tava ali só escutando. Ah, para comer. Eita! Você quer essa vovó? Eu quero. Já pode colocar até Miguel, isso tá só certo. É. Isso. Eita! É menino! Completou o casal! Mais um Miguel pra família! É o teu irmãozinho! Fala assim, viva irmãozinho! Linda! É isso aí, gente, o casalzinho está chegando, Miguel, para completar aí a família, completar a família Grac. Obrigado, meu Deus. Eita, deu um nome. Ele também saudável. E a menina falou que tem cara de menino. Falta 3 semanas. Olha o rostinho dela. Olha, é um menino. Chegamos aqui no circo agora. Vamos lá agora dar a notícia para a vovó Maria, hein? Vamos lá, filha. Eita! E aí, o que a senhora acha que é? Será que é menininha? Porque tem homem que faz menina e tem homem que faz menina. Só fala a sua opinião. Ela quer que a senhora pegue ela um pouquinho. Mamãe, vem pra cá, você que não sabe. Maria, a gente vai mostrar pra você o exame, o negócio aí. E você vai tentar ver o que é pelo exame. Bora ver se você vê, se é menino ou menina. É o quê? Menininho. Vamos ver se você consegue ver. Vamos olhar aqui, Oscar. É meu bem. Ô, meu amor. Você consegue ver? Vai vendo alguma coisa. Se você consegue ver por aí, se é menino ou menina. Oh, aquele dali é a foto que tá tendo sexo. Esse aqui é aí, o sexo. É o sexo. Bora ver se você vê o que é que é. É aí. O quê? Menino ou menino? O que você acha? Aqui o sexo é esse. É aqui, mãe. Ela não tá olhando assim. Eu tô pensando, olhando tá assim, pensando. Então mostra aí. Olha aí. Esse aqui é o termozinho. Isso aqui parece o quê? Eu falei um menininho. É um menininho. Então, parecendo o quê esse aqui? Eu tô parecendo o Lauzinho. É o menino! É o Miguel! Olha, até me abraçou dessa vez. Me abraçou pra tata, aqui, irmãozinho. E é isso aí, gente! Esse Daily Vlog de hoje foi para revelar, e vocês acabaram de ver. Quem foi que tá chegando aí? Quem que tá chegando aí, mamãe? Miguel Grac! Gente, muito obrigado a vocês. Não esquece de deixar o seu like, comentar. Se inscrever no nosso canal e ativar o sininho de notificações. E deixar também se vocês estão grávidas, vocês moças, né? Valeu, gente. Agora começa os preparativos. Não perde nada. Se inscreve, vamos embora.